ainda não existe uma tecnologia ou motores econômicos o suficiente para justificar um novo design, um novo projeto de avião. Porque um projeto novo de avião ele consome muitos recursos, são bilhões de dólares nesse desenvolvimento, e por enquanto a economia que isso aí iria gerar não vai compensar o investimento. Então eles vão esperar mais desenvolvimento, mais avanço tecnológico para em breve poder anunciar aí um possível substituto para o Boeing 737 MAX,